الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Segundo Hudhaifa ibn al-Yaman, relata que certa vez o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam khatabana al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam khutbatan. Certa vez o Nabi alayhi salatu wa salam fez um sermão para nós. ما ترك فيها شيئا الى قيام الساعه الا ذكره النبي عليه الصلاه والسلام نكيل سيرمون non deixou nada que fosse acontecer até o dia do juízo final sem que nos tivesse relatado. Hudhaifah ibn al-Yaman conta que certa vez o Nabi alayhi salatu wassalam deu um sermão longo aos seus companheiros. Naquele sermão, o Nabi sallallahu alayhi wassalam falou de muitas coisas que irão acontecer no futuro, nos últimos tempos, como sinais do Qiyamah. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilah. Naquele dia, conheceu quem conheceu e esqueceu quem esqueceu. Todos nós ouvimos. Uns memorizaram o que o Nabi alayhi salatu wassalam disse, outros simplesmente ignoraram aquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam disse. In kuntu la ara shay'a qad nasitu fa'arifahu. Às vezes eu vejo uma coisa daquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam disse, mas eu já havia me esquecido. Quando eu vejo a coisa acontecer, recordo-me daquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam nos alertou. Kama ya'arifu ar-rajulu ar-rajula idha ghaba anhu fara'ahu fa'arafahu. É a mesma coisa quando você conhece alguém e depois esta pessoa simplesmente desaparece. Quando vais olhar para a pessoa pela segunda vez, lembras que é aquela pessoa que eu vi naquele dia. É assim que eu me lembro quando vejo aquilo que acontece hoje, das coisas que o Nabi alayhi salatu wassalam nos falava. Quem dizia isto era Hudhaifah ibn al-Yaman. Este hadith de Hudhaifa será reforçado por um outro hadith de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, narrado por Imam al-Tabarani. Ele diz o seguinte: Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam disse-nos: Inna Allah azza wa jal qad rafa'a liya ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Todo-Poderoso, ergueu o dunya diante de mim. Fa'ana anzuru ilayha wa ila ma huwa ka'inun fiha ila yawmi al-qiyama. Portanto, eu vejo o dunya e
tudo aquilo que vai acontecer até o dia do juízo final. كَأَنَّمَا أَنْظُرُ إِلَىٰ كَفِّ هَذِهِ. É como se estivesse a olhar para esta minha palma. Aqui algumas pessoas poderão perguntar, como é que o Nabi alayhi salatu wassalam sabia das coisas que vão acontecer, uma vez que o próprio Coran, Allah subhanahu wa ta'ala, diz ao Nabi para dizer o seguinte: قُلْ لَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Diz: eu não conheço o oculto. Mas a resposta para esta pergunta encontramos também no Coran al-Karim. É verdade que o Nabi alayhi salatu wassalam não conhecia o oculto, senão aquilo que Allah permitiu que ele conhecesse. E isso está plasmado no Surat al-Jinn, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Ele é o conhecedor do oculto, e Allah não revela o seu oculto a ninguém. Illa man irtaba min rasul, excepto a quem ele escolhe entre os seus mensageiros. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam, quando anunciou as coisas que irão acontecer no futuro, foi porque Allah revelou para ele, e tudo aquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam disse, não falava por caprichos. Por essa razão Allah diz: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Ele não fala por caprichos. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Ele fala mediante uma revelação. Estimados irmãos, o Nabi alayhi salatu wassalam nos informou que há sinais que vão acontecer e que vão ser o prenúncio da vinda do Qiyamah. E estes sinais, hoje, melhor do que qualquer época, estamos a ver esses sinais de forma evidente. Estamos a viver esses sinais. Não vamos aqui trazer todos estes sinais, mas vamos apontar para alguns daquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam nos alertou que iria acontecer antes do Qiyamah e que seriam sinais do Qiyamah. Isto serve para a nossa reflexão. O mesmo narrador do hadith, do primeiro hadith com que eu iniciei, Hudhayfah ibn al-Yaman, ele diz que qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam diz: takunu fitanun, nos últimos tempos haverá muita sedição. Takunu fitanun, haverá muitas sedições. Ala abuabiha du'atun, em cada uma destas sedições há chamadores, há aqueles que convidam os outros para aderirem à sua sedição. Du'atun ila nar, mas são os chamadores para o fogo. Estimados irmãos, neste hadith, o Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz claramente que nos últimos tempos muitas pessoas vão aparecer com novas ideias, novas ideologias, novas correntes vão surgir, novos movimentos vão surgir, e cada movimento quer ganhar popularidade, quer ganhar as pessoas. Cada um embeleza o seu produto para desviar os demais, mas são os chamadores para o fogo. E hoje nós estamos a viver isto. Quantas vezes não fomos levados, não fomos arrastados atrás de coisas que nem sequer nós percebemos e aderimos com tanto fervor. Aderimos com tanto fervor. Campanhas, por aí em diante. Coisas aparentemente muito bonitas, mas no fundo carregam o veneno. Hoje, quando alguém ouve sobre, por exemplo, emancipação da mulher, a quebra dos tabus,
Não é bonito? E toda a gente segue e não percebe o que se pretende quebrar. O que se pretende emancipar. De que forma essa emancipação é feita? Por causa dessas coisas, retiraram a mulher de sua casa, de cuidar dos seus filhos. Ela que anteriormente cuidava da humanidade, educando os seus filhos e proporcionava uma sociedade sã e saudável. Hoje já não há tempo. Mas as pessoas seguiram a defender essas ideias. Por esta razão, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos diz neste hadith: فَأَنْتَ مُوتَ وَأَنْتَ عَاضٌ عَلَى جِذْلِ شَجَرَةٍ خَيْرٌ لَكَ مِنْ أَنْ تَتَّبِعَ أَحَدًا مِنْهُمْ. Morreres apegado a tronco de árvore com os teus dentes para não largar, morrer nesse estado é melhor do que seguir esses chamadores. Isto impõe a todo muçulmano avaliar qualquer coisa que recebe, qualquer campanha que recebe, antes de aderir, procurar saber do que se trata. Se aquilo não vai entrar em choque com os seus próprios princípios do Islã. Mas nós, qualquer que nos chama, seguimos. Qualquer que nos chama, seguimos. Eu não vou demorar muito neste hadith, estimados irmãos. Vou para o segundo hadith. O outro sinal que o Nabi alaihi salatu wassalam anunciou. E este hadith é de Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu. Este hadith, estimados irmãos, é terrível. Gostaria que prestassem atenção para este hadith. Ali ibn Abi Talib diz que ouviu o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam dizer: Yushiku an ya'tiya 'ala an-nasi zamanun. Está quase para chegar tempo para as pessoas. Chegará tempo na vida das pessoas. Isto já nos últimos tempos. La yabqa min al-islam illa ismah. Do Islam restará apenas o nome. O conteúdo vai desaparecer. Do Islam, as pessoas só vão conhecer o nome. Agora, qual é a filosofia do Islam? O que é o Islam? Quais são as suas regras? Isso já não será mais preocupação para os muçulmanos. Hoje estamos ou não estamos a viver esta realidade, estimados irmãos? La yabqa min al-Islam illa isma. وَلَا يَبْقَى مِنَ الْقُرْآنِ إِلَّا رَسْمًا. E do Coran só vão restar os versículos. Memorizamos muito bem. Há muitos memorizadores do Coran. Há muitos recitadores do Coran, principalmente no mês de Ramadan. Mas aquelas orientações lá já foram transformadas numa vida concreta? É por isso que hoje já temos muçulmanos que escolhem do Islã o que querem e rejeitam o que não querem. Quando álimo fala da questão que está plasmada ali no Coran, está dentro do Islã, simplesmente porque não está de acordo com os nossos paladares, simplesmente rejeitamos isso e odiamos esse álimo. É o que nós estamos a fazer. Então o álimo hoje tem que dizer exatamente aquilo que nós queremos ouvir. Não aquilo que Allah disse para ser dito. Já havíamos explicado aqui, estimados irmãos, que a tarefa do álimo não é de agradar as pessoas, é de divulgar. Se gostaram, não gostaram, esse é o vosso problema. E se a pessoa segue álimo porque disse a verdade, e a verdade é aquilo que está no Coran, então para que tanto ódio? A não ser que a pessoa não esteja a seguir o Islã. Mas vamos mais adiante neste hadith. O Nabi alaihi salatu wassalam ainda diz: Masajiduhum yawma idhin amira. As suas mesquitas nesse tempo estarão repletas. Hoje não enchemos as mesquitas, mas há outro problema que vem aí logo a seguir a esta palavra. Wahiya kharabum min al-huda. Mas serão mesquitas vazias da orientação de Allah. Enchemos as mesquitas, mas saímos sem orientação de Allah. Tal como entramos, saímos assim mesmo.
Aquilo que ouvimos na mesquita não muda nada em nós. Venho já para a parte mais terrível, estimados irmãos, do hadith. Ulama'uhum sharru man tahta adim as-sama. Os seus álimos dessa época são os piores que existem debaixo do céu. Como assim? O Nabi diz: "Min 'indihim takhruju al-fitna wa fihim ta'ud." A partir deles começa a sedição e para eles volta. Hoje, quando olhamos esta tanta divisão, em que até um Eid não conseguimos sentar e conversar e chegarmos a um consenso que seja melhor para toda a comunidade, não conseguimos fazer isso. O que é que está a acontecer? É mais um sinal, estimados irmãos. Um outro sinal. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu diz: "Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qal." O mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam diz: "Yakunu fi akhir az-zaman aqwam." Nos últimos tempos surgirão pessoas. Nabi vai caracterizar estas pessoas. Ikhwanul alaniyah a'da'us sarira. São amigos, aparentemente, publicamente são amigos, mas lá no fundo dos corações são os piores inimigos. Você encontra alguém que está a sorrir para ti, está a mostrar-te os dentes, parece que morde amores por ti. O que ele guarda no íntimo contra ti, só Allah sabe. Não há problema. Estamos juntos. Na calada da noite, conspira contra o próprio irmão. Então os sahabas perguntaram: "Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, wa kayfa yakunu dhalik?" E como é que isso vai acontecer? O Nabi alayhi salatu wasalam diz: "Explica-nos a razão por que os nossos corações vão se transformar até este nível." ذلك برغبة بعضهم إلى بعض ورهبة بعضهم من بعض. Por causa do desejo de uns para com os outros e por causa do medo de uns dos outros. Isto é, o que vai reinar nessa altura, as diferentes relações que serão criadas entre os seres humanos, são relações que vão se basear apenas no interesse individual. Eu faço amizade com este porque tenho um interesse nele. Eu faço amizade com este porque procuro evitar o seu mal. E hoje estamos a viver isto. Quando nos encontramos, sorrimos, rimos, até manifestamos palavras: "Há quanto tempo não te via." Mas Allah sabe qual é o coração que tem contra esse mesmo irmão. Ninguém consegue chegar perante o seu irmão e dizer: "Olha, meu irmão, eu por gostar de ti, deixa-me corrigir uma coisa de ti." Não. Sorrimos, depois nas costas falamos. O Nabi já anunciava isto. O outro sinal que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos deu a conhecer está refletido no hadith de Abu Huraira radiyallahu anhu, no qual diz: "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." O mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam diz, e este hadith tem uma particularidade, fala de uma das causas, das tantas guerras que há hoje, que existem hoje no mundo. Povo contra povo, nação contra nação, Estado contra Estado e por aí em diante. Neste hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam diz o seguinte: "La taqumu as-sa'a." Não chegará o Qiyamah
hatta tazhara ma'adinu kathira, até que surjam muitos recursos minerais. Estranho. Como é que o Nabi sabia disto? Mas quem criou esses recursos minerais foi Allah. E foi Allah que informou o Nabi, alayhi salatu wassalam. Um dos sinais do Qiyamah. Surgirão muitos recursos minerais. La yaskunuha illa aradhilun nas. Quem estará por detrás desses recursos? As pessoas mais baixas. Abu Huraira, neste sentido, diz assim: La tadharanna ma'adinu fi akhiri zaman. Surgirão muitos recursos nos últimos tempos. Yakhruju ilayhi shirarul khalq. As piores criaturas estarão atrás destes recursos. Abdullah ibn Umar, o filho de Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, diz o seguinte: Utiya an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi qit'atin min dhahab. Certa vez, alguém trouxe um pedaço de ouro para o Nabi alayhi salatu wa salam. Kanat awwal sadaqatin ja'athu min ma'danin lana. Foi o primeiro sadaqa de ouro que o Nabi alayhi salatu wa salam recebeu da nossa parte, família de Umar. Tínhamos algum ouro, então tiramos sadaqa. Faqal, então o Nabi disse o seguinte: Innaha satakunu ma'adin. Nos últimos tempos haverá muito disto e outros recursos. Wasayakunu fiha sharrul khalq. E as piores criaturas estarão atrás destes recursos. Narrado por Imam At-Tabarani. Estimados irmãos, vamos parar aqui um pouco. Qual é a causa de tantas guerras no mundo hoje, se não for atrás dos recursos? Quando olhamos para experiências amargas da Nigéria, do Iraque, da Líbia, o que é que está por detrás de tudo isto? E quem está por detrás destas guerras, quem alimenta estas guerras? Povos são dizimados. Temos aqui no Congo as terras dos diamantes de sangue. Povos são dizimados. Estados são derrubados. Por quê? Recursos. O mais forte, com a sua tecnologia, faz as suas artimanhas para subjugar os mais fracos e sugar os seus recursos a custo zero. O Nabi já falava disto. Naquela altura. E hoje estamos a ouvir discursos, a maldição dos recursos. Até há quem diz: seria bom se Allah não nos tivesse dado esses recursos. Estávamos muito bem quando não sabíamos que tínhamos esses recursos. Hoje que temos, já estamos a ter problemas atrás de recursos. Não sei o que é que o futuro nos reserva mais, mas estão aí os sinais a surgirem, um atrás do outro. Estimados irmãos, vamos para o último sinal. Um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam, chamado Bakrat ibn Sawada radiyallahu anhu, este homem nos relata que ouviu o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a falar. Estávamos a falar do problema dos recursos, agora vamos para o problema da nossa juventude. A juventude é o futuro de qualquer país, é a força motora de qualquer nação. Qualquer Estado que queira desenvolver tem que contar com a sua juventude. Quando esta força da juventude é bem preparada,
bem orientada e ela é uma força responsável, força construtora e não destrutiva, aí podemos ter realmente uma nação muito forte, uma comunidade muito forte. Mas quando esta juventude é do tipo daquilo que o Nabi alaihi salatu wassalam nos diz neste hadith e que irei vos revelar agora, então estamos perdidos. Bakrat ibn Sawada diz que ouviu o Nabi alaihi salatu wassalam a dizer: Sayakunu nushu'un min ummati. Haverão gerações do meu povo que vão nascer. Vão nascer, são jovens. Yuladuna fin na'im. Eles vão nascer na opulência, na riqueza. Não tem falta de nada. Já está tudo pronto. Os pais já prepararam. Ele até se quiser pode não trabalhar, porque os pais já prepararam tudo para ele. Yuladuna fin na'im wa yughadduna bihi. Nascem na opulência e crescem na opulência. Tudo o que precisa, tem. O tipo de vida que leva, proporciona-lhe qualquer coisa que ele quer. Hoje, quando olhamos para a nossa geração, ela tem mais vantagens do que as gerações dos seus pais, dos seus avós. Hoje ele trata tudo só no telefone. As comunicações estão por aí. Tem tudo. Então, o Nabi alaihi salatu wassalam diz: já que tem de tudo, com o que se preocupa essa geração? Diz: Himmatuhum alwanu ta'am wa alwanu thiyab. A sua preocupação é variedade de pratos, variedades e qualidades de roupa. A nossa juventude hoje preocupa-se com o quê? Corpo bonito, bem desenhado, cortes que ninguém sabe como é que se chamam esses cortes, parece que já estão a ser ultrapassados agora, esses cortes de lagarto, tigela, por aí em diante, já estão a aparecer coisas estranhas, ferros no corpo, tranças no cabelo, e pior ainda, vem dessa mesma forma estranha, entra no masjid para fazer o salat. E se você olha para ele como quem quer dar aconselhamento, ele lança para ti um olhar que lança veneno. Você próprio fica já sem coragem para falar. Às vezes são os pais que levam os filhos menores para irem fazer esses cortes. Pois quando o filho cresce já nesse ambiente, depois, mais tarde, ouviu o hadith e vai pedir um duá ao Sheikh, um duá milagroso, para ver se Allah pode mudar aquilo que ele estragou no início. Himmatuhum, a sua preocupação nessa altura, altos carros, alta roupa, viagens de qualidade, tem de tudo, não se preocupa com mais nada senão isso. Alwanu ta'am wa alwanu thiyab, variedades de pratos. Em contrapartida, o que é que fazem? Yatashaddaquna bil qawl. Yatashaddaquna bil qawl, estimados irmãos. Eu poderia explicar isto, mas vou buscar uma palavra na gíria popular que vai nos ajudar a percebermos o que é yatashaddaquna bil qawl. São fanfarrões. Só sabe fanfarronar só. Não há coisa de jeito que sai da cabeça. Quando ouvem palavras boas, zombam. Quando vem um alimo explicar uma coisa, zombam. Sheikh, alguma vez já bebeu? Ah, tem que beber para saber. Ah, para quê? São desses. Yatashaddaquna bil qawl. A última parte do hadith. O Nabi alaihi salatu wassalam caracteriza ainda mais esta classe. É verdade que temos que reconhecer, há jovens, alhamdulillah, que Allah guiou. E esperamos que os outros também sejam guiados.
Mas para ser guiado, também você tem que mostrar vontade para ser guiado. Sabe o que é que o Nabi alayhi salatu wasalam disse sobre esta gente? Disse: "Ulaika shiraru ummati." Esses são as piores criaturas do meu povo. Porque o valor de um homem, do ser humano, não reside naquilo que veste, não reside naquilo que come, mas reside nos valores que carrega, nos valores que defende e na sua determinação em lutar em prol do bem-estar dos outros. O valor do ser humano está nisto, não é nas tatuagens no corpo. Então, estimados irmãos, o Nabi alayhi salatu wassalam, quando nos fala sobre estes sinais, é para nós conhecermos e, a partir daí, tentarmos evitar o que é para evitar e fazermos novas escolhas em consonância com as orientações que emanam do Qur'an al-Karim e do Sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. Estes sinais hoje nós estamos a viver. São tantos, eu não poderia aqui trazer todos, mas sempre que tivermos oportunidade, falaremos de alguns outros sinais também, que não são apenas estes. Para ver que aquele homem que fez estes pronunciamentos, Allah disse sobre ele: "Wama yantiqu 'anil hawa", ele não fala por caprichos. "In huwa illa wahyu yuha", ele fala mediante uma revelação. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam, Allah fez-lhe conhecer estas coisas e ele transmitiu-nos para o nosso conhecimento. Que quando essas coisas começarem a acontecer, é um sinal claro de que o Qiyamah está próximo. É momento de nós tomarmos novos rumos. É momento de mudanças. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos agracie com o imã e nos embeleze com o imã e ornamente nossos corações com o imã. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna attiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa' ar-rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillah wa 'ala sa'iri as-sahabati ajma'in. 'Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة